Terpan, olha, Terpan, que lugar bonito. Por que você não acha esse lugar bonito? Ah. Olha. Esse lugar é muito bonito. Por que você não acha bonito, Terpan? Ah, tá bom. Respeite seus gostos. Olha. Que é tudo lindo. Muito lindo. Tem uma cachoeira. Vou subir. Aqui dá pra se divertir muito. E aí, galerinha, querem que eu faça vídeos com o Terpan ou com meu irmão aqui? Se vocês querem, deixa o like e se inscrevam no canal. Tchau!